Subiu torre. Matei, boa. Na minha torre da frente. Matei mais um. Tô quieto. Matei, desligou. Matou? No meio dessas smoke. Não, eu saio daqui na alta. Ninguém nem vem. Ah, que safado. Olha o 100% aqui. Matei. Alguém vem Delta, Não tem mais. olha esse Lex, velho, eu não consigo matar esse cara, velho. Matei o cara do cap. Cara na pedra, no moinho, velho. Sim. Tem o cara no moinho mesmo. Matei. Ah, esse cara do moinho tá fazendo a festa. 48. Caralho, o cara abriu disputa contra mim, puxa. Quem? Tá o de Lé. Revelar o militante. Cara, o que esse cara botou? Toma, VDM, uau. No balcão. Muito medo. Dropou. Tirei do lado da rua. Meteu o pé. Ele fazendo. Se eu pego um barato desse, caralho, pode. Dropou uma transição. Ai, mais um, jogador. Não se leva, não morreu. Caralho, eu fiquei 30 minutos mirando na porra do meu bloco. E um dentro do celeiro, parece. Tem um RPG em algum lugar. Não, tinha que ter nada pra... Don't give in to hate. That leads to the dark side. And even the king knows of your name. You should have more comfort. Esse cara tá... I know Isso aqui. Mano, eu tô achando que esse cara tá chutando. Ele leva mais 10 na mochila e só... I'm sure I'm gentle. Nossa, olha esse cara. Esse doce não morre, cara. I will go and fight all the masters. Nossa, acho que tá indo aí não.